quer com os cabelos todos bagunçados, mamãe. Quieto. Acordou toda descabelada. Quero mamar. Eu quero mamar. Eu quero mamar. Pronto, agora tá bonita. Segundão, solzão. Olha o solzão que tá lá fora. O frio foi-se. E o calor veio-se. Tá quente, gente. Tá bem quente. Tô suada. Dona Esther tá mais de pernoca pra fora. Não vou mostrar agora não, que eu tô com as peitiolas aqui tudo pra fora. E aí, gente. Final de semana, eu fiquei morgada naquele esquema de cansaço. Eu tô com um cansaço meio que embutido em mim, assim. Sabe? Entranhado. Cansada. A Estherzinha tá naquela, né? De nervosismo. Tem hora que ela tá mais calminha. Às vezes eu continuo dando o remedinho. Camomilina? C. Acho que é camomilina. É mais ou menos isso aí. Aquele remedinho que eu mostrei pra vocês aquele dia. Tô dando chazinho. E novidade, gente. Quem me segue no Instagram já sabe que eu já introduzi a alimentação da Esther, né? Ela vai fazer aí 6 meses, daqui uns dias. Hoje é que dia, na verdade, nem sei que dia é hoje. Mas dia 22 ela completa 6 meses. Então eu já resolvi dar uma adiantada no negócio, né? Ela já ficava olhando pra gente quando a gente tava comendo. Então já postei fotinha dela comendo, chupando laranja, tomando iogurte. Daqui a pouco a mamãe vai fazer a papinha dela. Né, mamãe? Então já come, já faz lambuzeira. Não é verdade, gente? Parece que sempre comeu na vida, assim, não tive dificuldade nenhuma. Nenhuma, bebe água no copinho, né? Nada de mamadela, nada de mole na boca, é tudo no copo, igual moço, igual gente grande. Não é, minha princesa? E assim vamos indo. E naquela ainda, né? Naquele babação, mas tá na mesma ainda, babação, nervosismo, febre de vez em quando. Aí a gente vai dando aí um paracetamol quando dá uma febrinha, chazinho, ela me olhando, né, minha princesa? A gente tá indo, é assim mesmo. Minha mamãe resolveu tacar a comida logo nesse momento, pra quando o dente nascer já dá pra roer aí uma coxa de frango. Aí, gente, estamos aqui. A minha casa tava bem... Peraí. Fui trocar o peito. A casa tava bem bagunçada, gente. Amanheceu bem zoneada hoje. Porque final de semana eu não fiz praticamente nada na casa. Fiz a... Oi, mamãe, toma. Tem que dar o remédio. Peraí, gente. Thank you.
Gente, vamos sentar pra gente conversar um pouquinho, porque o trem aqui tá abençoado. Gente, são quase 4 horas. São 11 para as 4. E agora eu vim conversar com vocês. Estava estendendo uma roupa ali no varal, a roupa da Esté que eu lavei. Enfim, gente, eu não me lembro direito o que eu estava falando com vocês naquela hora. Eu parei para cuidar da vida. Esté estava enjoadinha, eu fui cuidar dela, ela dormiu. Dormiu? Nem sei se ela dormiu. Eu fui fazer o almoço. Acho que ela não tinha dormido, não. Fui fazer o meu almoço e vocês viram aí, né? Já eu tava falando com vocês, acho que sobre isso, que eu comecei a oferecer alimentos para ela. E ela hoje comeu comida, papinha. Tem vários métodos aí, não sei se são vários, mas tem alguns, né, de introdução alimentar. Eu vou no naquele que veio da minha mãe, que veio da mãe da minha mãe, da bisavó, da tataravó, que é nada mais nada menos do que a papinha mesmo. Batida é a comida da família, o que a família come, só que batidinha e, claro, um pouquinho mais ralinha e tal. Não ficou muito ralinha assim, não. Mas eu tenho cuidado de colocar, de não colocar só massa, porque a gente tem que ver isso tudo, né? Pra não prender, ter esse cuidado, pra não prender intestino e tal. E ela comeu, gente, foi a primeira vez. Claro que ela não come uma quantidade, a gente também não pode começar dando uma quantidade horrorosa. E nem é bom comer demais também. Mas tá super legal, porque ela tá comendo, ela já o danoninho ela já amou. Quem não gosta de danoninho? E danoninho é super saudável também, né? Tem os cri-cri da vida que falam, ah, por que que já dava dar açúcar pra criança? Gente, sou completamente desencanada em relação à alimentação. Não sou a louca da dieta saudável, não. Gosto de ter uma alimentação saudável, sim. Mas não sou a fanática doida, louca, que tem que dar só alface pra criança, nem só fruta pra criança, nem coisa sem doce pra criança, não. Normal, como minha mãe me criou, entendeu? E também não tô muito aberta a palpites. É tão engraçado porque na primeira foto que eu postei da Esther tomando danoninho, foi a primeira foto que eu postei dela comendo. No Instagram já teve um monte de palpiteira. Ah, ninguém merece. E a gente não pode deixar, tá, gente? Não é porque eu sou uma vlogger, eu não falo só por mim, mas por todas as mamães que gravam. Não é porque a gente mostra que a vida passa a ser das pessoas, a vida continua sendo nossa. Então, da mesma forma que não é saudável permitir até que pessoas da família se intrometam demais, não é saudável permitir que pessoas que você nem conhece interfiram na sua vida, na alimentação da sua família, da sua filha, enfim. Então, não é legal. Então, é bom colocar um freio mesmo. Então, meio que tolerância zero para esse tipo de palpite, pra, não só para isso, mas para outros também. Então, descartei, total. Enfim, gente, estamos indo muito bem. Ela deu uma dormidinha agora, como eu falei, ela continua nervosinha, tô dando remedinho. Às vezes dou paracetamol quando dá febre, hoje eu não dei nenhuma vez, ontem eu dei, anteontem eu dei, né? Agora ela deu uma dormidinha ali, tá? Depois do almoço dei um banho, que ela ficou toda suja, aí começa agora um momento meleca, né? Tava toda suja de comida, mas tá sendo um momento, assim, bem legal pra todo mundo. Que o pai fica babando também, fica olhando, né, fica gravando. Eu fico meio sem mão. Eu não sei como é que eu vou fazer pra ficar mostrando essas coisas pra vocês agora. Eu fico meio sem mão pra mostrar, né, às vezes se o Herbert estiver por perto, peço ele pra gravar. Eu não quero ficar compartilhando, assim, dica de papinha, receita de papinha, não vou fazer isso não, tá, gente? É que vocês têm que entender uma coisa, que a minha vida é minha rotina, então eu gravo o que tá acontecendo. Porque tem gente que pensa que eu faço coisas pra gravar, não. Uma coisa ou outra que às vezes dê uma ideia, eu faço para gravar, não, mas é a minha vida mesmo, real. Entendeu? Então eu não vou ficar dando dica, talvez eu possa até dar uma dica, falar do que foi, o que ela comeu, do que ela foi, mas ficar ensinando não, porque eu acho que aí é uma experiência de cada um, cada mãe materna de um jeito, tem gente que gosta de dar alimento inteiro pro filho, que é o método, sei lá o quê, esqueceu, acordou. E eu já gosto de dar mesmo batidinho, e aí aos poucos, engrossando, e agora a mamãe vai pegar a filhota que tá dormindo, bora lá ver, bora lá ver, bora lá ver. Zafa, meu boy! Oi, mamãe, eu vim de mamãe, amor.
que é bonito nesse jeito? É bonito nesse jeito. É bonito. É bonito nesse jeito. Bonita. Quem foi que acordou agora? Hein? Que já tomou água? Né? Porque agora tomou água várias vezes ao dia. Várias vezes. No copinho. Né? Não é verdade? Gente, eu não sei se eu mostrei pra vocês a roupa lavada, já estendida. Eu tô comendo cabelo. Eu não tenho mão pra tirar o cabelo da boca. E tô aqui cuspindo na menina. É, o que que eu fiz agora? Comi uma manga. Dei um tapa lá no banheiro que eu não tinha dado hoje ainda. Tô querendo lavar aquele ali. Hoje não, né? Não sei, talvez. Gente, Sté dormiu muito agora à tarde. Muito, que eu tô até com medo. Ela não tem dormido muito bem à noite. Ela dorme. Ela já dormiu melhor. Ela acorda várias vezes durante a noite, chorandinho, mas aí mama e dorme de novo, né? Mas, mas são várias vezes. Eu não tenho contado quantas vezes são, não, mas várias. E dorme, geralmente, a partir de meia-noite, né? E daí dorme. Então, por isso que eu acho que eu tô mais cansada, porque você sabe que não dormir bem, pra mim, é um ponto fraco, né? E aí, essa mocinha hoje resolveu tirar um sono mega, agora à tarde, dormiu muito, gente. O que será de nossa noite? Que merda! Eu nem sei se eu vou conseguir mandar vídeo hoje pra vocês, nem sei também se tem conteúdo suficiente. Ah, gente, deixa eu falar aqui. Ai, deixa eu falar. Ai, deixa eu ajeitar minha filha. Ui. Ontem eu fiz um bolo, gente, de cuscuz. Eu acho que eu mostrei ele de manhã pra vocês, só mostrei. Um bolo de cuscuz, não é de flocão, não. É do cuscuz pronto. Porque eu tinha feito... Tá escuro aqui, vou acender a luz aqui na cozinha. Eu tinha feito um cuscuz anteontem. Aí quase ninguém comeu. Quer dizer, todo mundo comeu, acho. Mas comeu pouco, sobrou muito. Falei, ai, vou acabar jogando esse cuscuz fora. Aí eu falei, vou tentar fazer um bolo. Porque se tem bolo de flocão, por que não bolo de cuscuz? Aí eu fui inventei uma receita aqui. Olha, peraí que eu vou... Vou tirar aqui o paninho. Olha isso, gente. Ficou delicioso. Se eu lembrar, eu deixo a receita aqui embaixo pra vocês nas descrições do vídeo. Ficou tipo cremosinho no meio. E tipo assim... Eu coloquei ovo, margarina, leite, o cuscuz pronto, 2 punhados. Medi com 1 punhado. Não sei nem quanto é que dá 1 punhado. Foi tudo no olhômetro. Assim, cuscuz. E tava com a intenção de colocar um pouquinho de farinha de trigo só pra dar uma liguinha. Só que quando eu fui procurar, não tinha farinha de trigo. Aí ficou aquela aguaceira, sabe? O leite não ficou aquela massa homogênea, sabe? Ficou aquela coisa bem aguada e o cuscuz boiando assim por cima. Eu falei, ai, ah, é agora. Vou jogar no forno assim mesmo, ver o que que dá. Gente, ficou delicioso, delicioso. Olha o tanto que já, já comeram. O Reuber amou. Ficou tipo uma, não sei se uma pamonha, mas ficou um pudim, tipo um pudimzinho assim no meio, bem cremosinho. E uma crostinha assim em cima do cuscuz. Nossa, ficou delicioso com cafezinho. Acho que eu vou comer agora. Bem gostoso. Vou tirar pra vida agora esse bolo. Sempre que tiver cuscuz sobrando assim. Porque vira e mexe. Eu sempre faço cuscuz aqui, né? Mas assim, vira e mexe eu jogo fora. Porque eu não guardo na geladeira resto. Porque quando eu coloco na geladeira a gente esquece. Aí eu deixo aqui. E tipo assim, eu geralmente eu faço à tarde, à noite. Aí no outro dia, quando a gente quer, a gente esquenta, come de novo. Mas aí já vai chegando o terceiro, quarto dia, já não vai ficando bom. Aí ou eu dou pra Nina. A Nina também gosta de um cuscuz e não faz mal, não. Mas quando passa demais assim, eu vou e jogo fora. Às vezes eu jogo bastante fora. Eu falei, não vou fazer isso mais, não. Aí fiz o bolo. Olha, bolo de cuscuz. Existe, gente? Nem sei se existe, mas eu não peguei nem fui atrás de receita. Eu mesmo me virei aqui na cozinha. É, a botoquinha já tá começando a ficar nervosa.
Eu vou ver o que eu faço da vida. Qualquer coisa eu chamo vocês. Não sei se eu tento editar um vídeo. Não sei o que eu vou fazer não, gente. Beijo. Enia, deixa ela fazer meleca, não.